Obrigada, Sr. Presidente em exercício, Sr. Secretário, Srs. Vereadores e Srs. Deputados. Nesta sessão de perguntas, o Grupo Municipal do Partido Ecologista Os Verdes traz quatro temas. Começamos pelo edifício panorâmico de Monsanto, uma obra arquitetónica de referência que já teve vários usos e depois de alguns anos votado ao abandono, abriu em 2017 como mirador e que hoje está novamente fechado por questões de segurança. Sabemos que ao longo dos tempos foram apresentadas várias propostas para o panorâmico, mas nenhuma avançou. O edifício é património municipal histórico que deve ser preservado e que se insere no Parque Florestal de Monsanto, também é um património de extrema importância para a área metropolitana de Lisboa. Relembramos que este mandato, à semelhança de anteriores, já foi aprovada uma recomendação do PEV com vista à sua requalificação e a última informação escrita do Sr. Presidente da Câmara menciona o início do estudo de reabilitação do edifício panorâmico de Monsanto. Assim, os verdes questionam qual é o ponto de situação do estudo de reabilitação em curso. Esse estudo prevê, tal como foi aprovado, requalificar, recuperar e conservar o edificado e o património artístico do panorâmico, salvaguardando o usufruto público. Que uso está a ser ponderado para o panorâmico, tendo em conta estas premissas aprovadas e qual é o estado de conservação das várias obras de arte, nomeadamente o painel de cerâmica. O segundo tema que trazemos diz respeito à gestão e manutenção de espaços verdes. Na audição do Sr. Vereador, na reunião da 4ª Comissão de hoje de manhã, houve alguns esclarecimentos relativamente aos contratos de delegações de competências para as juntas de freguesia, que vêm esvaziar de alguma forma este tema. No entanto, as questões de fundo que temos levantado face a esta questão ao longo dos anos mantêm-se. A verdade é que o atual Executivo perpetua uma política de externalização de serviços e teima em não criar condições para uma gestão pública para a manutenção e reabilitação dos espaços verdes da cidade. Portanto, nesta fase acabamos por prescindir de colocar questões sobre o tema devido à reunião que tivemos de manhã, mas mantemos a nossa posição e continuaremos a acompanhar de perto o assunto da manutenção dos espaços verdes e também do arvoredo. Passamos assim ao tema das condições de deposição de resíduos sólidos urbanos no aterro sanitário do Mato da Cruz. Na sequência de trabalhos de manutenção programados pela Central de Tratamento de Resíduos Sólidos Urbanos da Valor Sul, a deposição de milhares de toneladas de resíduos produzidos e recolhidos nos concelhos de Lisboa, Loures, Amadora, Odivelas e Vila Franca de Xira foram, desde o início de outubro até meados de dezembro, depositados neste aterro no concelho de Vila Franca de Xira. Durante esta operação, o STAL e o STML alertaram para o facto desta alteração ter afetado o normal funcionamento do sistema de recolha de resíduos na cidade de Lisboa e a segurança dos trabalhadores. Estes alertas diziam respeito à falta de organização e de condições que deveriam ser asseguradas por parte da Valor Sul ao nível dos trabalhadores e da frota municipal. Importa referir que este aterro tem licença de funcionamento até junho de 2026, mas encontra-se esgotado na sua capacidade de receber mais resíduos. Também as populações que residem nas proximidades denunciam problemas graves de maus cheiros e receiam que existam escorrências contaminadas pelas encostas e linhas de água. Tendo em conta que a capacidade deste aterro se encontra perto do fim da sua vida útil, que tem causado vários impactos junto à comunidade e que ao mesmo tempo será necessário dar resposta à deposição de resíduos em futuras paragens para manutenção na central da Valor Sul, questionamos que diligências tem a autarquia promovido junto da Valor Sul, de que é acionista, para saber como tenciona resolver os problemas do aterro sanitário de Mato da Cruz, nomeadamente no que diz respeito às suas condições, capacidade atual em receber resíduos sólidos urbanos e prazos previstos para a selagem da última célula que se encontra em funcionamento. Também perante a falta de capacidade do aterro para a recepção de resíduos, a Câmara tem conhecimento das soluções que estão pensadas no curto e médio prazo para dar resposta ao tratamento de resíduos do Concelho de Lisboa nos períodos de manutenção da Central de Tratamento de Resíduos Sólidos Urbanos da Valor Sul.
E, por fim, passando ao ponto de situação da implementação das medidas para a prevenção e mitigação de inundações, de acordo com a recomendação do PEV de fevereiro de 2023, relembramos que foram aprovadas várias deliberações, entre elas a adoção de medidas para reverter a impermeabilização da cidade, uma vez que Lisboa vivencia com uma certa frequência situações críticas relacionadas com a precipitação, nomeadamente as inundações e cheias. As perguntas que temos não estão relacionadas com o Plano Geral de Drenagem, uma obra que consideramos importante e estrutural, mas a par deste plano é fundamental que a autarquia assuma um papel ativo para prevenir e minimizar as inundações e as suas consequências, não só travando opções erradas, mas revertendo situações que têm contribuído para agravar os riscos. Nesse sentido, e com base na recomendação aprovada, perguntamos: a Câmara está a estudar a implementação de um plano de regularização do uso do solo, definindo regras e objetivos concretos com vista à diminuição da área impermeabilizada nos solos da cidade? Se sim, qual é o ponto de situação? Que outras medidas complementares ao Plano Geral de Drenagem estão a ser estudadas, nomeadamente no sentido da renaturalização do caminho natural da água e da implementação de pavimentos permeáveis? E, por fim, estão em curso algumas ações de divulgação, educação e formação no âmbito da preservação do solo, também como foi aprovado através da nossa recomendação. Obrigada.